meditação. Vai ter massagem. Ah, você quer massagem? Eita, mas foi ajeitado. Pensa, Serlepe, calma aí. É só uma massagem. Então eu vou pedir pro senhor deitar aqui. Pode ficar à vontade. Eu vou só resolver o problema. A gente já tá voltando, viu? Ah, tá bom. Rapaz do céu, é que a morena fazer massagem em mim, rapaz. Eu tô com a vida feita. I want to break free. Então, ah, que diabo é isso? Vamos fazer aquela massaginha? Pelo amor de Deus, rapaz. Mas cadê a moça? Não, amigo, que ela é só uma estagiária. Então vamos começar pelo pé. Não. Ah, não precisa fazer, não. Eu tô melhor que a mulher, pai. Então eu já vou começar daquele jeito. Pera aí, rapaz. Fique calmo. Então, o senhor gostou da massagem? Ó, dê mais vezes, viu? É? Eu nunca mais volto aqui, mano. Como é bom ser um profissional, né? Ô, oh, você mesmo, né? Chega mais aí. O senhor vai querer uma massagem também? É, pelo jeito que eu tô vendo, você vai precisar de tudo. Porque essa cara sua tá bem detonada. Não só a cara, né? O estilo também. Então hoje eu vou mudar isso aí, hein? Ó, pelo seu jeito aqui. É, você piscou pra mim! Não, eu não pisquei pra você, não. Eu já peço que você fique em silêncio. Relaxa, viu? Eu vou te virar aqui. Ó, eu tô vendo aqui que sua coluna tá muito torta. Você tem que tomar cuidado, você tá andando de mau jeito, hein? Mas pode ficar tranquilo que eu vou consertar pra você. E esse peso que vai te ajudar. Olha aí, você viu o tanto que melhorou sua coluna? E você vai querer mais alguma coisa além da massagem? Agora, gracinha, só falta você encostar nos seus lábios ao meu pra me desentortar, meu amor. Certeza, rapaz, eu só faço massagem.